E chegou o grande momento, tchananã, você vai ver como o Leozinho tá bom de mira. Vai, Léo. Olhando assim os olhos seus, sei que vai ficar nos meus a marca desse olhar. Não tenho nada pra dizer. Primeiramente... Não, mas você vai pedir desculpa pra mim? Primeiramente... Então, primeiramente eu quero pedir um autógrafo seu. Agora. Porque esse livro não é pra mim. Mas tem água aí, amigo. Água. Não. Tem água? Quer água? Não. Como é esse livro, que seria? Esse livro eu vou sortear lá no meu programa, que tem muita fã enlouquecida. Então, em vez de ficar pra mim, eu vou tomar. Autografado, gente. Vocês não sabem a honra de estar com um livro autografado pelo próprio. Ora, não. E aí? E aí, cara, virou livro? Virou livro, graças a Deus, tudo certo, né? A gente, na luta... na luta sempre aí, trabalhando, e acabou virando essa biografia aí, falando um pouco da minha história, do Leandro, desde o comecinho, coisas que muita gente não sabe. Tô contando aí nessa biografia. Não aprendi a dizer adeus, diz tudo sobre seu irmão. Você leu, deve ter lido o livro várias vezes. Quais são os pontos mais fortes que a gente vai se apegar quando ler essa obra? Ah, são os pontos de... da tristeza da gente perder, né? Um artista tão precocemente como foi a partida do Leandro, né, desse mundo. Realmente é uns momentos bem tristes que a gente... que eu conto que quando a gente vai ler, eu já assim, sozinho, lendo, realmente eu ri, eu chorei. É terrível, né? É difícil, mas tem muita coisa alegre. É, porque você tem uma alma ótima, você é super pra cima, eu adoro você. Então deve ter muita coisa engraçada pra gente acompanhar, deve ter muita história divertida. Ah, eu sou pra cima. A Adriane Ribeiro não quis me contar nenhuma, ela falou que não pode, é tudo censurado. Não, é tudo tranquilo aí, tá tudo certo. Qual que é a cara do seu livro? É um livro divertido, emocionante, tem olhos verdes, qual que é a cara do seu livro? Olha, o meu livro tem olhos verdes, que fala muito do interior, fala muito do campo, fala de onde é da minha essência, né? E também tem momentos alegres, tem momentos tristes. Eu acho que é um livro simples, porque é contando a história de um cara que veio da roça, um cara que veio do interiorzão. E é tranquilo, é bem bom. Léo, eu queria agradecer você, cara, por existir. Por ser um cantor do nosso país, por estar perto da gente, por levar tanta coisa boa para esse público. Parabéns. E eu espero que esse livro, comemorando seus 50 anos, seja uma parte da sua história. E agora a gente vai para a parte 2. Amém. Obrigado a vocês. E apaga a cicatriz. In love. Muito in love, porque... o Leonardo merece tudo de bom que ele tem na vida, porque realmente é muito legal estar do lado dele. Ele é uma pessoa verdadeira. Esse cara que você conhece é o Leonardo. Eu queria agradecer muito a Ed Cury, assessora do Leonardo, há mil anos. E ela, a postura que ela teve no evento é uma coisa assim que todos deviam aprender, porque parabéns, Ed. Olha, fiquei só fã também. Leozinho, fecha o programa pra gente. Tchau. Silêncio.